Olá pessoal que acompanha aí os vídeos desse canal, sejam todos bem-vindos a mais esse vídeo. Desde já eu agradeço o apoio de cada um de vocês que vem compartilhando aí os vídeos. Só tenho a agradecer pessoal pelo apoio de cada um de vocês. Hoje estamos aqui de volta, mais uma vez aqui na casa do nosso amigo, família do nosso amigo Dinho. Ao nosso amigo Zé Maria, pessoal. Bom dia a todos aí, né? O homem aí é desenrolado, viu? Estamos na luta aqui, graças a Deus, né? Já começou, pessoal, aqui na parte do chaupisco, né? Aqui, ó. Estamos aqui na parte do chaupisco, Felipe. O homem já está terminando, pessoal, aqui. Já começamos bem cedo aqui nessa parte. Eu tive que passar pelo depósito. Quando eu cheguei aqui, ele... Olha o serviço que ele já fez aqui, ó. Essa parte da sala tá chaupiscado, né? O chaupisco, pessoal, é uma coisa que reforça muito, né? Reforça a parede, dá um reforço. E outra, quando você fizer um reboco aí, ó, tchau, mas nunca acaba, né? É porque, assim, tem pessoas que fazem reboco sem chaupiscar. Sem chaupiscar. Mas... Se o tijolo for salitrento, com o tempo ele vai começar a soltar, né? E aqui não, com o chaupisco aqui, tá garantido. Porque aqui o chaupisco aqui é com cimento, com areia, né? Ele já fixa no tijolo. Então quando você fizer um reboco aqui, tchau, não tem mais fim não, viu? Aí é só alegria. Aí se a gente não chaupiscar, se ele ficar soltando, quando solta é de uma vez, né? De uma vez, exatamente. Só isola o reboco, ele isola o reboco com o tempo. Logo não, mas com o tempo ele isola o reboco, sendo só no tijolo liso, né? Porque às vezes o tijolo é muito salitrento e com o tempo eu já tenho visto no serviço aí, cai o reboco cai, né? E aqui não, aqui secou, tá garantido. Garantido, pessoal, desse jeito aí. E agora nós estamos começando a levar a parte que vem aqui, né? O homem é desenrolado, viu? Nosso amigo Jim, pessoal, dando aqui uns retoques aqui, né, Jim? Cabeleireiro, mano. Já tá prático. Desenrolado, né, o homem? Aí é. Não vejo, ó. Ele nunca quer dar uma seta em cima do outro. Só tem as mãos, não inventa nada, né? Ele nunca quer dar uma seta em cima do outro, não. Ele é não só tem na prática. Ele não tem as mãos, não inventa nada, né? Aí, ó. Presta atenção, você dá certo um em cima do outro. É nem perigo. Ah. Quer experimentar, Chico? Não. Tem que dar uma enxada e me mostrar assim um pedaço de mato pra mim, passar ela assim, eu. Eu até acerto, mas já aí não dá certo não. Dentro, não desenrola não, já aí não. Ah, não, né? Tá bom. Aí eu não desenrolo não. Colher é só na hora da meio-dia. É? Esse negócio com colher aí. E o prato tem que ser mais miúdo, deixa mais tá ganhando mais. Tá certo, não, não, não. A colher também tá grande. E aí, muito feijão maduro? Corre, né? Pessoal, nosso amigo Chico, ele tá vindo da roça, né, Chico? Sim. Vai roçar. Vai roçar, deixa eu fazer um barrinho de feijão aqui. Mostra aqui, pessoal, o feijão. Feijão. Perfeito. Foi maduro. Mas sei que eu trouxe um barrinho. Vou beber água, que eu já tô com sede, né? É. Como a gente mostramos aí no último vídeo, aqui é a área de serviço. Nosso amigo Jim. Aí, pessoal, é um espaço
É um espaço bom, né, Zé, aqui? É uma área boa pra ficar, ó. Ele vai ter 2 metros. Por, deu mais de 4, né? 4,25 de comprimento, né? Por 2. Vai ficar um espaço muito bacana pra ele trabalhar aqui, né? Ele... Uma área de lazer, né? A gente vai fazer, depois que a gente colunar, que cobrir, a gente vai fazer uns parapeitezinhos, né? Pra sentar. Aqui a gente pode sentar uma pia pra ele aqui. Pode sentar um fogãozinho a lenha. Fazer um fogareiro. Então isso aqui vai dar um... Vai dar outra qualidade pra ele aqui, né? Sem falar que a porta, sem ter a coberta, a chuva vem e entra, né? Então com isso aqui, ó, a coberta vem pra cá. A porta fica protegida de chuva, de sol, né? Ajuda muito também essa parte aí, né? Vai ficar muito bacana aqui. Essa parte de trabalhar aqui. Vem um vento dali que não vai ficar muito fechado, a gente vai deixar aberto. Só com só uns parapeitos, vai vir muito vento dali, né? Vai ficar legal demais. Aí aqui, pessoal, vai ter duas colunas aqui, né, Zé? É, pra reforçar. Tem uma coluna aí, outra lá. Mas aqui, pessoal, é o material que tá faltando aqui, as colunas, né, que vai ser colocado aqui, já foram compradas, pessoal. Comprada, a gente tá só esperando aí o pessoal a Deus, fazer a entrega. O Luiz Felipe vai resolver essa área aí, essa parte aí. E tá faltando só a gente esperar o pessoal me entregar, né, pra gente subir as colunas. Elas têm que secar um pouco, tem que deixar elas secar um pouco pra poder madeirar, né? A gente coluna elas, tem que deixar passar uns 4 dias, 5 dias, pra ela ficar fixa, né? Pra poder aguentar peso em cima de madeira. Então vai dar tudo certo, viu? Aí enquanto isso, pessoal, o nosso amigo Zé Maria, ele tá chalpiscando aqui, ó. As paredes, ó. Isso aqui reforça muito. Isso aí dá uma qualidade. Isso aqui vai dar uma qualidade pra parede, pra reforçar, né? É... chalpisco aquele, um chalpisco forte com areia, a parede fica mais reforçada. E se você fizer um reboco aqui nesse chalpisco, quando a gente é seco, aí pronto, não tem mais fim não, aí a parede fica fixa mesmo, mais segurança na casa, com certeza. Aí a gente já fez esse pedaço aqui, tem mais essa a parte da sala que a gente construiu, né? Tá faltando aqui os dois quartos aqui, ó. Dois quartos, o banheiro e por fora, né? Tem muitas pessoas comentando a respeito de uma janela aqui. Você pode explicar aí pro pessoal por que não tem a janela aí? Aqui nesse lado aqui da cozinha, né? Então, como a gente explicou há um vídeo atrás aí que a gente fez, aqui pro outro lado tem o terreno, né? Do vizinho, né? Então, a gente andou pedindo a opinião aqui do Dinho, das pessoas aqui próximas, que não era bom deixar a janela para esse lado, né? Por conta do terreno, né? Por conta do terreno do homem lá. E o sol, a parte da tarde, ele é para esse lado, né? Então a parte da tarde aqui é muito quente. Você deixar a janela para esse lado é só pintura, né? Mas que não foi a opinião minha, né? Não é porque eu quis, né? A questão é que tem um terreno aqui do outro lado. E ninguém sabe se... eu acho que sempre as pessoas são muito de acordo, né? Fazer janela, assim, do lado terra do outro, né? Então o Dinho pediu para ficar assim, porque com o tempo, se precisar, se o Dinho for fazer um muro aí, né? Aí a gente abre, dá para abrir depois tranquilo. A gente corta com a maquita, bota a janela da maneira que quiser, né? Mas que... por causa tem um terreno, né? A gente quer explicar aqui porque tem um terreno do vizinho aqui, bem pertinho aqui. Foi a opção do Dinho, né? A opção do Dinho, não é minha opção, nem sua, foi ele que pediu, né? Mas tem um terreno novo aqui, deixa fechadinho aí mesmo. Um dia essa rede curar, o Dinho falando, né? Curar o terreno, a gente abre, tranquilamente. Não é isso. O motivo é isso. Pois é, pessoal, a gente tá deixando aí bem esclarecido aí, porque tem muitas pessoas, né, perguntando se aqui não vai ter janela. E... o que aconteceu foi isso, né? Foi a opção do nosso amigo Dinho, né? A opção dele, né? Por conta do terreno, né? Tem aí. O terreno aqui é próximo, bem pertinho, parece que o homem vai construir em breve aqui, né? Já chegou material do terreno do homem aí, né? Chegou tijolo, chegou... tem areia já ali, né? Então, se ele for construir muito próximo aqui, já não combina muito, né? Mas que aqui mais na frente, se o...
É, se até ele entrar em acordo com o homem, falar com o dono do terreno lá, que não tem problema, a gente já abre a janela aqui, né? Sem problema, é fácil de abrir. Tinha pessoas falando que era bom fazer o chalpisco só depois que colocasse a telha, né? Mas não dá certo, né, Zé? Não. Porque vai sujar a telha, né? Suja com certeza. Porque o chalpisco não é como o reboco, porque a massa do reboco, ela é tipo um grude, né? Ela é liguenta. Você joga na parede, ela já prega. O chalpisco não, você joga, é areia, só areia com cimento, né? Você vê que no chão arroa muito, né? Já cai muito. Porque é só areia, o chalpisco é só areia e o cimento com água, né? Então quando você joga, arroa pra todo canto, não tem como você segurar. É, então não dava certo não, o chalpisco antes, tem que ser antes de madeirar. Porque aí fica tranquilo, até que você arrebitar, a madeira e a telha fica totalmente limpinha. Né? Se arrebitar em cima, não vai ter sujo de nada. Então é por isso que eu acho bom fazer o chalpisco antes, cobrir. Agora o reboco não, o reboco tudo bem. Depois que cobrir, injetor da telhada, o reboco tranquilo, você faz o reboco tranquilo. Não suja nada não. Mas o chalpisco tem que ser antes. Mais de madeirar de cobrir, né? Porque senão vai sujar a telha, com certeza. Tô achando bonito, o mudei da casa aí, né? Nosso amigo Zezinho, Zé Maria. Estamos aí. Uhum. Tá gostando aí do chalpisco que nós estamos varrendo na casa, né? Uhum. Se Deus quiser, vai ficar maravilhosa a sua casa, viu? Uhum. E nós estamos fazendo aqui com o maior prazer. E agradecer essas pessoas boas, de bom coração, que estão mandando ajuda, né? Agradecer nosso amigo, parceiro aí, nosso Felipe, né? Tomé. Uhum. Esses dois caras aí que estão fazendo a diferença para nós aqui, né? E se Deus quiser, Jim, logo em breve nós vamos cobrir tudo que nós terminar aqui, o chalpisco, se Deus quiser. Aí nós vamos cobrir sua casa, né? Aí você vai ver como vai ficar mais legal ainda. Viu? O que você tem a dizer quando direto cobertinha toda na sombra? Agradecer a todo mundo, muito feliz, é. Agradecer a cada um deles aí, já está ajudando ainda. Nossa, foi do meu, a cada um de vocês ainda. Aí o sonho vai estar realizado, né? É. Uhum. Nota 10, né, Jim? É. É o que todo mundo está esperando, é isso. A gente vê nas mensagens todo dia, o pessoal não vê a hora de ver essa família aqui dentro, né? Então, vai ser um prazer para nós também, né, Jim? É. Deus quiser. Quer ajuda ainda para não ficar parada. Uhum. Continuar, né? É, você ir para frente. Pois é, e aí eu, em nome do meu amiguinho aqui, né, eu peço aí para meus colegas aí, pessoal, todo mundo aí que tá, para compartilhar, né? Quanto mais gente compartilhar, mais ajuda vai chegar para ele, né? Para a família dele, né? A gente pede de coração, todo povo aí que compartilhe. Vamos ajudar essa família a realizar o sonho deles, né? Porque quanto mais gente compartilhar, quanto mais gente curtir, né, compartilhar, mais ajuda com certeza vai chegar, né? Então a gente pede aí pro pessoal de coração aí que bora compartilhar, bora fazer essa força aí para que dê certo, porque ainda tá faltando um bocado de coisa aqui ainda, né? Tem muito serviço para a gente terminar. Então quanto mais gente unido, a coisa vai, né? Então a gente agradece aí o pessoal compartilhar aí, né? Vamos fazer essa forcinha, pessoal, pelo nosso amiguinho, a família dele, né? É isso aí. E a gente pede aí que vocês compartilhem os vídeos com o máximo de pessoas que vocês puderem, né? O máximo de pessoas. Para que assim a gente continue aqui esse trabalho, né? Com certeza, para a gente concluir, né? Porque o objetivo nosso aqui é terminar a casinha, entregar ela bem, bem bacaninha, só legal, né, gente? É. Aí quando ela tiver toda, a gente agradece todo mundo. Né? Pois é isso aí, pessoal. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau. Tchau.